Cabeça sobre mindfulness com a instrutora sênior Luísa Bittencourt. Você vai aprender coisas incríveis, então participe, compartilhe e principalmente vamos colocar em prática juntinhos aqui como começar a meditar, enfim, trazer mais saúde para a sua própria vida. Luísa, muito obrigado pela sua participação. Obrigada pelo convite. Luísa, antes de mais nada, o que, que é mindfulness? Mindfulness na verdade, né? A gente pensa que é meditação, que é só meditação, mas na verdade é uma forma da gente viver. É trazer a atenção para o momento presente. A nossa mente tem muito hábito de ficar ou no passado, que é uma mente mais nostálgica, né? A gente achava que a vida era sempre melhor em algum outro momento, uma mente mais ruminativa, a gente fica se culpando por coisas que, né, lá de trás, ou uma mente ansiosa, que é a mente no futuro. É, que é o caso aí de muitas pessoas que a gente já fica sofrendo com coisas que provavelmente nem vão acontecer e a gente já tem todo esse gasto de energia. Então é esse treino mental, na verdade, é né, uma prática laica, não tem nada a ver com religião. A ideia é realmente treinar o nosso cérebro para voltar para o momento presente, que é onde de fato a nossa vida está acontecendo. Né? Olha só, a gente percebe que nesse momento agora, nesse momento de pandemia, isso é muito descrito, né? Uhum. No comecinho da pandemia Todo mundo falava, nossa, como era bom antes, né? Tentando então buscar coisas do passado. E outras pessoas, eu não vejo a hora de Deixa acabar isso acabar. tudo, de poder ficar sem máscara para sempre, esquecer isso. esse papo de vacina e medo de coronavírus. Então acho que mais do que nunca, agora é um momento bem atual e convidativo, né? Para a gente evoluir, na verdade, como ser humano e entender que é importante trabalhar assim com a mente nesse sentido. Você falou uma coisa que muito me chama a atenção na prática de consultório. A pessoa tem uma predisposição genética para ter depressão, geralmente são pessoas que estão ali ruminando coisas do passado uhum. ou trabalhando aí com esse material psíquico construído, com experiências nem sempre muito boas. E o indivíduo mais ansioso é aquele que projeta mais no futuro e fica, na verdade, perdendo a chance de estar tá desfrutando de coisas boas aqui do presente. Agora sim, todo mundo pode praticar mindfulness? Todo mundo pode praticar. Eu tenho alunos a partir de cinco anos de idade, então é realmente para todo mundo, não tem nenhum pré-requisito. É porque, na verdade, é muito mais do que a gente só meditar. E quando a gente pensa em meditação, a gente complica um pouco. A gente acha que tem que ser um ambiente super silencioso, que a gente tem que ficar na posição de Lótus no chão, e na verdade não precisa. Pode fazer sentado, deitado, pode fazer no trabalho, pode fazer onde você quiser, de olhos abertos, fechados. O que funciona dentro da sua rotina. Né? Então, na verdade, não é a gente que tem que se adaptar à prática de mindfulness. É a prática que se ajusta à nossa rotina, né? para a gente viver mais o momento presente. Então, tem a meditação, que, né, como eu falei, pode ser do seu jeito. Se você começar com poucos minutinhos por dia, já vai fazer muita diferença no horário que funcionar melhor para você. Mas também como a gente leva isso para o resto do dia. Né? Isso a gente pode fazer, qualquer pessoa pode fazer. Ao longo do dia, a gente está fazendo uma coisa, então você está no trabalho, por exemplo, e você pensa no que você tem que resolver no final do dia em casa. Então você não está nem resolvendo o que você tem que resolver em casa e nem prestando atenção no seu trabalho. Ou né? seja, você dividiu aí a sua atenção e na verdade não está desfrutando nada. Exatamente. Agora sim, Luísa, o que você observa na prática? O que, que as pessoas falam para você que obtiveram de melhora? Assim, porque a gente está falando aqui de meditação, eu tenho certeza que, enfim, você está ligadinho aqui porque você vai querer aprender a fazer isso de uma forma bem prática e a Luísa vai ensinar, então você fica ligadinho aqui nessa nossa conversa. Mas, assim, a pessoa que faz isso, o que, que ela fala para você? Olha, eu me sinto melhor em relação a quê? Olha, o que as pessoas mais falam é sobre redução de estresse e ansiedade, que sempre foi uma questão, mas desde o início aí da pandemia tem sido né, algo bem complicado para as pessoas. Então, além de redução de estresse e ansiedade, também melhora o foco, por isso que até para o corporativo é uma prática muito importante, né? e, consequentemente, se a gente está mais atento, mais focado, a gente está mais produtivo, a gente fica mais criativo, também tem alívio na dor crônica para quem tem, melhora a qualidade do nosso sono, fortalece o sistema imunológico e traz a questão também da autorregulação emocional, do equilíbrio emocional, que é algo muito importante. A gente aprender a lidar melhor, não só com os nossos sentimentos, nossas emoções, mas também lidar melhor com os outros. Né? Agora, a gente está conversando sobre trazer aqui para o presente, eu fico pensando, né, o que, que seria o contrário do mindfulness? O mundo moderno, ele traz para a gente a possibilidade de estar conectado com todo mundo através de um... Aparelho que me pega aqui desse contexto e me leva para outro lugar. Eu imagino que na verdade o trabalho do instrutor de Mindfulness na verdade é convidar a pessoa para voltar para cá. E acaba tendo aí um, um grande desafio que é lidar com essa questão dos eletrônicos que te jogam para bem distante. É verdade isso? É, é um desafio porque na verdade nada é só bom ou só ruim. Né? Os eletrônicos são ótimos, o desafio é realmente a gente não virar escravo disso. Então você fica vivendo ali só a telinha, a rede social, o que os outros estão fazendo e a sua vida está passando, né? E é um desafio porque ninguém pega o celular e fica dez minutos só no celular, né? Quando a gente vê já passou uma hora e a gente não fez nada, então assim realmente quando a gente se desconecta mais né, do, dos eletrônicos e se conecta mais com o momento presente, a gente aproveita mais os momentos bons e quando o momento é mais desafiador também a gente também tem que estar presente para a gente poder Resolver da melhor forma possível, né? ter clareza mental, resiliência, tranquilidade para falar: tudo bem, não era nada disso aqui que eu estava querendo, mas como eu resolvo isso? Agora, né? Luísa, quantos minutos por dia eu preciso me dedicar para aprender a fazer é, essa técnica um hábito e eu vou ter esses benefícios? O que, que a gente sabe disso? Olha, não tem uma regra, mas, de forma geral, existe um protocolo de oito semanas, que o John Kabat-Zinn, que foi o médico que adaptou isso aqui para o Ocidente, de uma forma laica, ele criou, então ele né, se juntou com neurocientistas, com o Dalai Lama, ele estudou muito o cérebro dos monges, né, meditadores de longo prazo e não meditadores. Então, dois meses é um tempo, que é o tempo desse curso, né, que você realmente consegue criar o hábito, porque a gente precisa de pelo menos né, 21 dias, no mínimo, para a gente criar um hábito. Então, a gente precisa dessa repetição e para que você veja mudanças no seu cérebro. Mas isso, essa pesquisa é lá do início da década de 80. Então, já tem novas pesquisas mostrando que, na verdade, é muito mais importante que você coloque isso na sua rotina poucos minutinhos por dia. Isso faz muito mais diferença do que você meditar três vezes na semana por uma hora. Então, não é o tempo que você tem que ficar ali meditando, mas você, de fato, colocar isso como um estilo de vida, né? Então, eu mesma vi, quando eu comecei a praticar, com todos os meus problemas de saúde, vi muita diferença já na primeira semana, em todos esses anos de trabalho, já vi alunos relatando isso, na primeira semana, no primeiro mês, mas vai depender muito da sua prática pessoal. Não tem milagre. Quer dizer, não adianta a pessoa ir lá, pega a instrutora Luísa, faz um curso, aprende, mas se ela não fizer o próximo passo, quer é colocar em prática, na verdade o benefício vai ficar ali só na possibilidade, né? Exatamente. A teoria é muito interessante, tem muita pesquisa, mas se não colocar em prática, não tem milagre, você não vai sentir os benefícios. Então vamos lá, vamos aproveitar esse momento aqui com a Luísa e vamos aprender, né, como pelo menos iniciar esse processo de meditação mindfulness. Isso é algo bem simples, porque nem sempre a gente vai ter um celular, um fone, uma meditação guiada. Então eu vou ensinar o ponto âncora da respiração, porque a respiração é o remédio natural do nosso corpo, né? Não tem efeito colateral, está sempre com a gente. Então, vocês podem acessar isso em qualquer momento, em qualquer lugar também. E é só aprender aqui com a gente, depois vocês podem fazer em momentos em que vocês se sentem muito estressados, ansiosos, com alguma emoção mais forte, uma raiva, ou quando, de repente, você tem que fazer algo muito importante e está. Totalmente sem foco, então antes de começar a estudar, a trabalhar, vai ter uma conversa importante, vai começar uma reunião, então ali com a sua equipe, né? Tirar um momento, um minutinho, pode ser um minuto, para sentir a sua respiração. Você está falando uma coisa interessante, Luísa. Então, assim, para quem não tem essa prática, primeiro utilizar esses momentos mais desafiadores, que a gente percebe um desconforto uhum. ou pelo menos um desafio. Mas eu imagino que depois para frente, conforme você vai tendo os resultados, você vai até fazer isso sem ter, na verdade, a necessidade de correr atrás de nenhum prejuízo ou nenhum medo, não é? Exatamente. É realmente ter isso como hábito, e essas práticas viram até um SOS ao longo do dia. Mas como com os momentos desafiadores, a gente acaba sentindo um, um alívio ali imediato, isso motiva as pessoas a continuarem colocando Bacana. na rotina, né? Bacana. Então vamos começar com essa prática bem simples que a gente pode fazer em qualquer lugar, a qualquer hora, que é simplesmente explorar a respiração no nosso corpo. Então, você pode sentar agora em uma posição confortável, pode deixar os olhos abertos, semiabertos, fechados, como for mais confortável para você. Relaxa o corpo. E vai levando as mãos agora para o abdômen. Sente um pouquinho a respiração na barriga, o abdômen subindo e descendo, mesmo que seja um movimento bem sutil. A gente consegue sentir essas ondas da respiração. Então, só vai acompanhando, não precisa mudar nada. Como se você estivesse surfando essas ondas da sua respiração, de momento a momento. E agora a gente pode levar as mãos também para o peito, sentindo a respiração nessa área. O peito subindo e descendo também. Os pulmões se enchendo e se esvaziando sem nenhum esforço, é tão natural para o corpo. E por último, levando a mão para frente das narinas, e se você tiver de máscara, simplesmente sentindo a respiração aí, o ar ficando mais fresco, mais quente. O ar entrando e saindo das suas narinas. Então, agora você pode escolher onde você sentiu com mais facilidade, se foi no abdômen, no peito ou nas narinas. E fica um pouquinho aí no seu ponto âncora, sentindo a respiração. O ar entrando e saindo do seu corpo. E sempre que você se distrair, lembra que é normal, não tem problema. É só trazer gentilmente a sua atenção de volta para o seu ponto âncora, ancorando a sua atenção, a sua mente, no aqui e no agora, no momento presente. Inspirando, sentindo que está esperando. e esperando, sentindo que está esperando. Assim a gente vai saindo do piloto automático e vai equilibrando de novo. Aos pouquinhos, pode abrir os olhos se tiver fechado os olhos. Vai mexendo o seu corpo. Luísa, eu fiquei aqui durante todo esse processo aqui, observando você no finalzinho e tentando entender o que, que você estava pensando. O que eu percebi foi o seguinte. Você ensinou três pontos para que a gente possa fazer investigação de onde eu sinto de uma forma mais expressiva a minha respiração. Por hum. exemplo, eu escolhi a região da narina. Eu acho que cada pessoa, né, cada Isso. um de vocês aí que está testando, deve ter uma região especial. Nesse momento o que a gente faz é uma conexão com a sensação de respirar mesmo, com o ar entrando e saindo, ou seja, eu fico prestando atenção no meu corpo físico. Isso, bem simples mesmo, para essa sensação física direta da respiração no corpo, né? Claro, se você tiver em um local público, ficar com vergonha, você não precisa colocar a mão no seu ponto âncora, mas trazendo a atenção para ele. Então sentindo esse movimento do peito, do abdômen, ou a temperatura do ar mudando, né? E usando isso pelo tempo que você precisar. Né, ou o tempo que você tiver naquele momento, então também quem preferir pode colocar uma mão no peito ou outra no abdômen e isso ajuda né, a trazer a nossa atenção porque a respiração ela acontece de momento a momento, né? Agora, é uma forma de aterrar. As pessoas podem utilizar isso em qualquer lugar. O indivíduo está no transporte público, de repente e não está se sentindo muito bem, pode usar esse artifício. Com certeza. Por exemplo, está na empresa, vai fazer uma reunião importante, ele pode fazer isso instantes antes daquele momento. Mais importante uhum. ou mais desafiador. Quanto tempo a gente deve ficar nessa situação? Eu estou entendendo que assim, se eu não estou uh, ali com essa questão de limitação de tempo, eu posso, na verdade, uhum. me estender um pouquinho mais. Sim. Mas existe um, uma, uma orientação. Olha, para quem está começando, eu acho que o ideal é começar com mini hábitos, senão a gente cria é, objetivos muito grandes e acaba não colocando na rotina. Então, começa com cinco minutinhos, escuta uma meditação guiada ou coloca um, um timer ali no seu celular, fica cinco minutos sentindo a respiração. Talvez uma meditação guiada no início seja mais fácil, né, para te ajudar a criar esse hábito, mas cinco minutinhos já vai fazer muita diferença. Você colocar mesmo na rotina e nesses momentos também, né? Que você sente algo mais desafiador e você pode usar ali pelo período que você tiver. Outra coisa, me explica um pouquinho o motivo do som, porque eu realmente senti uma coisa diferente no começo e depois também quando você deu a orientação de conclusão do trabalho. Bom, esse é um, é um bow tibetano, né? Um sino tibetano e a gente usa muito para iniciar e terminar as práticas como uma forma de um marco. Né? E é um som relaxante também. Então, as pessoas também gostam. Então a gente vai tocando, até para a pessoa voltar aos poucos. Né? No final, eu bato três vezes e a pessoa vai abrindo os olhos com calma. Né? E a ideia, claro, a gente toca aqui para terminar a prática, mas a ideia é a atenção plena, o mindfulness como um estilo de vida. Então, levar essa presença, essa leveza, essa clareza mental para as outras atividades do nosso dia também, né? então essa é a ideia. Luiza, muito obrigado, viu? Obrigada, eu foi um prazer. Nome de todos os nossos seguidores e seguidoras, eu deixo aqui, obviamente, todos os contatos da Luísa e a orientação de que, se você perdeu alguma coisinha aqui desse vídeo, volta, porque na verdade esse programa aqui é bem prático e ela ensinou algo que vai mudar a vida de todos nós. Obrigado, Luísa. Obrigada. Até a próxima. É isso aí, pessoal. Até a próxima.